25 de junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique. Proclamamos a independência em 1975. Reconquistamos a liberdade aos portugueses. Conduzimos uma economia emergente na costa sudeste do continente africano que cresce mais de 7% ao ano. Portanto, Moçambique está realmente, ela está na reta correta do desenvolvimento e acreditamos que Moçambique continuará a crescer a taxas bastante elevadas a nível da região da SADC e da África. Numa corrida contra o tempo, multinacionais prospecionam e exploram recursos minerais enquanto o nosso governo aposta na mudança, revê a legislação, afasta-se da burocracia e o país impõe-se. O que nós temos feito é precisamente investir no capital humano, investir em infraestruturas, principalmente em infraestruturas sociais, estou a falar de água, estou a falar de energia, estou a falar de estradas, de pontes, portanto, de modo a que as pessoas possam ter acesso a essas infraestruturas e possam facilitar o seu negócio. Nós, globalmente, registramos cerca de 2,3 bilhões de dólares em 2009 para cerca de 7,8 bilhões de dólares em termos globais. E deste valor destaca-se a parte do investimento direto estrangeiro, que também sai de cerca de 763 milhões de dólares para 5,8 bilhões de dólares em 2013. Instituições tuteladas pelo governo nascem com o objetivo de receber e direcionar este fluxo de investidores que chegam dia após dia ao país. According to the investment law, there is no way we have to jump CPI. So that's why we are one-stop shop. To facilitate investment, to facilitate business, to facilitate procedure, but also to bridge all the procedure and the legislation for investment in Mozambique to deliver to the business people as well. Mozambique is one of the countries where we can attract more investment and put more money. A sua frente marítima é porta de entrada e porta de saída para os países fronteiriços do interior e para a zona de comércio livre da região austral, a SADC. Fazendo ligar os países do Oceano Índico e Atlântico Sul, são as zonas de maior crescimento económico do mundo hoje em dia. É Moçambique que ocupa esse lugar e presta serviços para esse desenvolvimento, esse crescimento. Reformar, modernizar, criar infraestruturas é prioritário para o governo. The good news is that last year we made 10 years of anniversary and we moved 17 million tons of cargo. That was a record volume against a record that was 14 million tons in 1971. Na Zona Económica Especial de Nacala, onde os negócios estão facilitados pelo governo, o novo aeroporto vai inaugurar ainda este ano. The government at the special economic zones, we are very, very keen on having more than fiscal incentives, basically in terms of infrastructure. The port of Nacala is a channel with 60 meters draft, which doesn't need any dredging because there is no rivers coming inside. And the expansion of the port is to create a completely new container terminal and increase the capacity, the existing capacity of the port for 10 million tons per year. As reservas de carvão em Moçambique também surpreenderam o mundo. Outros importantes pilares de apoio a este boom mineral avançam a toda a velocidade. The rehabilitation consists to change all the rails, all the sleepers, put new locomotive, new wagon, and the capacity will increase to 22 million tons per year.
Uma das maiores produtoras de energia do continente está nesta região. Com outras barragens em construção, Moçambique será uma das novas forças energéticas do continente. Também as reservas de gás indicam que o país poderá liderar neste setor. The potential there is for Mozambique to become one of the top three or four LNG exporters in the world. Empresas nacionais e estrangeiras multiplicam-se e expandem-se para responder a este novo boom mineral. The company is a project to manufacture steel pipes using imported materials, steel and polymers. As ligações terrestres e aéreas em todo o país acompanham a evolução dos negócios e facilitam a logística de uma rede comercial que se expande rapidamente. And we may complete 253 roads as a section of the national road number one, providing accessibility between north and south of the country. And NIM plans to grow within the 5 years to double the number of passengers it's carrying today. A diversificação da economia é uma das apostas de um governo que continua a defender e a facilitar a prática agrícola e pesqueira em todo o país. A industrialização do setor avança de norte ao sul. We are together with the Mozambique government and also we training the local farmers and do the service to them. I think this project will be successful in the future. We are producing this year, our fiscal year, which ends at the end of June, we will produce 3.7 million boxes, which is about 50 million tons of bananas. The favorable things in Nampula is we have a very fast growing market. So it's fortunate for us to be in this market while it's growing. Port Sal Mozambique project is an integrated forestry project from wood production to the transformation in pulp and also producing energy as well. Apoiados pelo setor financeiro nacional, os projetos desenvolvem-se. Até 2022, o governo investe na implantação de uma nova estratégia que pretende estender os benefícios da utilização de serviços e produtos financeiros à maioria da população moçambicana e a pequenas e médias empresas. E o sistema financeiro tem de estar atento ao crescimento das pequenas e médias empresas, apresentar propostas de financiamento para esse crescimento, porque eles são eles que criam emprego. São essas pequenas e médias empresas que ampliam o crescimento, havendo crescimento, havendo pequenas e médias empresas, há mais rendimento. Havendo mais rendimento, há mais poupança. Havendo mais poupança, há mais margem. A nossa estabilidade, a estabilidade da moeda, deve-se fundamentalmente à resposta positiva do setor real, onde assistimos a uma redução gradual da dependência externa. Desde 2011, a nação moçambicana assiste a níveis historicamente reduzidos de inflação, abaixo dos 5%. E isto tem sido conseguido graças também à conjugação das políticas fiscal e monetária e à resposta positiva do setor real em aumento da produção, da produtividade. A qualidade de vida de um povo hospitaleiro e pacífico está a sofrer profundas transformações. Com mais de 24 milhões de habitantes, onde mais de 50% desta população é jovem, a criação de 20 universidades em 40 anos vai ajudar a formar milhares de quadros em todos os setores. Temos uma grande aposta na formação técnico-profissional, para podermos elevar, portanto, a nossa mão de obra, aumentar a sua empregabilidade. Eu gostaria de ser engenheiro agropecuário e tenho certeza absoluta que em Moçambique eu vou conseguir realizar este sonho. Enquanto
O mundo descobre um país, outros tesouros incalculáveis como estes, e estes são invadidos por turistas de todo o mundo. And because Mozambique has a huge potential, not only in on the animal side, the bush side, on the beach side as well, but also it's the combination of both which makes Mozambique very interesting. There's not many countries in the world that have that can have that combination. We believe that the boom in business tourism, not only in Maputo, but in some provincial capitals, is going to develop very quickly within the next few years. O desenvolvimento humano da nação eleva-se com novas infraestruturas, com mais investimento público e privado, com mais saúde e educação. Tudo isto vai fazer com que Moçambique muito rapidamente passe de um país de baixa renda para renda média. The future of this country is going to be indeed a good example that our Africa can be growing and can have a new role on the external trade in the world. Já é exemplo de crescimento da economia, mas de facto será um exemplo de um país já em vias de desenvolvimento muito avançado. Definitely yes, definitely yes. There is no way Mozambique can avoid to grow. So we are condemned to be rich in Mozambique. Com estes e outros tesouros, Moçambique afirma-se na região e no mundo.